Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down, Olá, lindonas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E hoje, como vocês viram aí, né, no início do vídeo, vai ser um tour pela Havan, mais comprinhas. Estava precisando, gente, de fazer umas comprinhas pra mim, principalmente da panela de pressão. E dessa vez eu fui lá na Havan de São José do Rio Preto, que é perto da cidade da minha mãe. É, porque eu tô sempre acostumada a gravar pra vocês na Havan de Bauru, né? Dessa vez eu mudei um pouquinho. E tô meio sumidinha por aqui, né, gente? Eu sei, já tem um tempinho que eu não posto vídeo, mas é que eu tava meio com dor, muita dor no quadril. Eu até comentei com vocês no último vídeo, aí o médico pediu um pouco de repouso, a minha pressão também estava alterada, aí eu fiquei mais um pouquinho off por aqui, tá? Mas agora eu voltei com tudo. Vou gravar bastante vídeo pra vocês essa semana. É, no final de semana também eu quero ir lá em Bauru dar uma olhada nos móveis do bebê, né? No carrinho, na banheira. Porque dia 20 já de setembro, gente, eu completo 7 meses. Então tá chegando, né? Logo, logo ele tá aí. E também semana que vem, né? Já começa as construções por aqui. Então tenho que dar uma agilizada. Já vou dar uma olhada lá nos móveis. Dependendo do valor, né? Se eu gostar, quem sabe eu já até pego, né? Mas vamos ver certinho. Vou gravar tudo pra vocês quando eu for comprar os móveis. Então é isso, lindonas. Mas antes de ir pro vídeo, eu peço pra você se inscrever aqui no canal, se você não for inscrito. Deixar seu like, me ajuda bastante na divulgação do canal. E comentar também. Então bora pro vídeo. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all
Gente, olha que linda essa secadora de salada. Tá R$59,99, bem rosinha, ó. Gostei bastante da cor delas. Precisando comprar uma pra mim, gente. Vamos ver se eu levo hoje. Aí tem na rosinha. Tem na cor verde também. Tem esse joguinho de tigela. 4 tigelas, ó. Por R$19,99. Aí vem uma azul, uma verdinha, amarela e rosa. Aí tem essas aqui, ó, com tampa. Gente, olha que linda também essa boleira aqui, da OU. 25 centímetros, ó. Que linda que tá. Achei muito linda. Deixa eu ver se tem um preço dela aqui. Olha essa jarra também, que coisa mais linda. Linda, gente. Tem um suco gelado aí. Olha que linda essa jarra, né, amor? Uhum. Um rosa bem clarinho. Bem delicado. Tá R$29,99. Tem essas tacinhas também, ó. Que delicadeza. Uma gelatina. Uma gelatina, ó. Tá R$6,99. Tem outras cores também. Tem vermelha. Ó, gente, a boleira, ó. A boleira sem pé. Tá R$49,99. Aí tem na cor branquinha também, ó. Que lindeza. Tem esses porta-sabonete, ó, R$49,99. Olha que lindo. Tem na cor cinza, na cor branca, ó. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone. So here I am at 3 a.m. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Gente, olha que chique esses aqui. Olha que perfeição. Essa travessinha aqui de coração. Olha isso, que lindeza. Olha essa taça também, que linda que tá. Perfeita, né? Que bonitinho, gente, a molheira. Olha que lindo. Gente, olha o suplá, que lindo também, esse rosa. R$29,99. Tem essas outras cores aqui também, ó. Igual o meu, ó, tá R$14,99. Olha que lindo. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Gente, vou dar uma olhadinha aqui agora, ó, nos porta-travesseiro. Gostei bastante dessa cor. Aí eu vou levar duas. Tá R$19,99. Branca eu já tenho.
Aí tem outras cores aqui também, ó. Outras estampas. Tem verde água, tem vermelho, azul marinho. Tem de várias cores aqui. O Dani já até pegou um carrinho aqui, ó. Pra colocar. Lindo também esse cobertor. Queen, canelado. Tá R$159,99. Mas olha que lindo. Aí tem esse aqui também, ó. Eu acho lindo branco, gente. Tem vermelho, marrom. Tem cinza também, ó. Gente, olha o cobre-leito bonito. Gostei, hein? Um rosa bem bebê, bem delicado. Olha isso, que lindo. Mas não vai ver se acha o preço aqui. Mas parece que é de solteiro, né, amor? Olha que legal, gente. Tem uns kits aqui, ó. Kit colcha casal, 3 peças. Colcha casal, R$149. Que lindo. Aí tem esse aqui no rosê, 3 peças, ó. Olha que linda é essa, gente, também. E dá pra usar dos dois lados, ó. Tem essa estampadinha aqui. E de bolinha, tá R$149,99. Tá sentindo o cheiro. Nossa. Cheiroso, né? Erva doce. Esse sabonete, gente, ó, de erva doce. Que delícia. Gente, olha essa promoção aqui. 5 vezes, ó, de R$27,99. R$139,95, ó, esses cobre-leito. Olha que lindo. Adorei essa cor aqui, um verde meio limão. Tem essa aqui também, ó, uma cor meio pêssego. Gente, ó, tá R$9,99 esse pano de prata. E tem essa estampa de cupcake, ó. Vou levar 2. O Dani tá mostrando, ó, que esses aqui tá R$2,99. Mas isso aqui não chega muito bem não, né, gente? Ó, tem esse aqui, ó, promoção, R$5,99. Mas esse aqui eu já acho muito estampadão, tá vendo, ó? Mas tem, ó. Tem esse do coelho. Qual desses que eu posso usar? Nenhum. Ó, esse aqui tá, até que tá bonitinho, ó. De moranguinho, tá vendo? Ó. Gente, eu gostei desses paninhos aqui, ó, pra colocar no armário. Olha que gracinha. Tá R$7,99. Vou levar 2. Esse aqui que eu coloco no micro-ondas. E um lá no cantinho do café. E vou levar um desse aqui maiorzinho, ó. Tá R$14,99. É. Aí eu vou levar esse aqui também, ó. O Dani tá segurando. Gracinha. Gente, olha esse suplá também aqui, transparente. Olha que lindo que eles são. Olha isso, gente. Delicadeza, essas bolinhas na ponta. Muito lindo, né? Tem esse aqui, ó, que parece de ferro, mas não é. Aí aqui tem uns guardanapos, ó. Um kit com 4 unidades. Tá R$39,99. Aí tem várias estampas aqui, ó. Aí aqui tem as argolas, né? Pra colocar também, ó. As toalhinhas de banho, gente, ó, R$39,99. Que bonitinha essa de barquinho. Tem essa aqui também. Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you. I'm lost and out of breath. I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over, not over.
to you. I'm not over you. Trying to see it your way, to figure out why you left. I know that I have done some things I do regret, and I don't blame you for leaving. I might have done the same, but it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. I can get myself to focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like. Olha esses outros aqui, gente, coisa mais linda. Olha essa petisqueira de coração. Que amor, gente, que delicadeza. Tá R$39,99. Olha que linda. Aí tem essa menorzinha também, ó. Tá R$29,99. Olha que delicadeza. Olha essa leiteira, gente, porcelana. Olha o tamanhozinho. Que pequenininha, gente. Aí tem essa maior aqui, ó. Tá R$49,99. E tem esses pratinhos aqui também, ó. Que lindeza. Tá R$29,99. E tem um maiorzinho aqui também, ó. Tá R$49,99, ó. Mas tá lindo, né, gente? Olha isso. Que amor. Amei. Só achei um pouquinho salgado. Eu achei linda, gente. Olha como é que ele é. Gente, olha que linda essa panela de pressão. Fiquei apaixonada. Adorei essa cor dela. E por dentro ela é assim também, ó. Adorei. Tô querendo uma. Mas eu achei o precinho dela bem salgado. Porque os meus olhos só vai no mais caro. Olha aqui. R$379,90. Bem caro, né, gente? Aí tem essa aqui também, uma cor meio cereja. Aí tem um visor pra ver se o alimento tá cozido. E essa aqui tá R$179,00. Tem chaleira também, gente, ó, tá na promoção de R$100 por R$70, R$69,99. Aí tem ela inox, tem ela preta, tem ela na cor azul, na cor vermelha, e ela é 2,5 litros, ó, desse modelo aqui, ó. Olha essa espátula, gente, que bonitinha, R$29,99, ó, com fuê, olha que lindeza. Gente, olha as caixas organizadoras. Eu amo. Ajuda super a manter o ambiente mais organizado. Olha essa rosa, que linda. É R$89,99. Aí tem menorzinho, ó. R$69,99. Tem as transparentes. Gente, olha que legal essas peças em bambu. Tem bastante petisqueira aqui, tábua. Olha que linda. Muita coisa mesmo. Olha essa decoração, que linda. R$59,99, ó. Aí tem essas menorzinhas aqui, R$49,99. Tem essa aqui, ó, R$69,99. Tem um saleiro também, ó, que legal, gente. Esse saleiro. Olha a saladeira, gente, que linda. R$119,99. Eu vou levar essa bandeja aqui, gente, ó. Tá R$69,99. R$70, né? Aí eu vou levar ela. You had me at a low.
where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You came right out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. Gente, aqui é bem gostoso. É em Rio Preto a gente tá. São José do Rio Preto, né, amor? Que é perto da cidade da minha mãe. Aí a gente resolveu dar uma passadinha aqui na van pra gravar, ó. E essa van, ela é bem grandona. Ela tem 2 andares. E olha que delícia que é aqui. Aí eu já fiz a festa. Já comprei umas coisinhas pra mim. Peguei umas 2 roupinhas pro Danielzinho. E aqui é bem gostoso, gente. Ó. Bem gostoso mesmo. É. Ali tá construindo, ó, também um prédio enorme. Olha que legal. Uma delícia aqui. Muito gostoso. Eu não gravei muito lá dentro pra vocês, porque tinha música, né, amor? E tava lotado, né? Nossa! Tava muito lotado, gente. Vocês não têm noção. É, aqui é bem maior. Porque a van que eu mostro pra vocês, de Bauru, aonde eu vou, essa daqui é de São José do Rio Preto. Mas ela é bem maior que a de Bauru. Ela tem 1 andar a mais, né, amor? Que a de Bauru. A de Bauru só tem 1 andar. Essa tem 2. Tem esse e tem aquele. É bem grandona. Enorme. Lindonas, eu vim mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz lá na Havan. É, não comprei muita coisa, mas isso aqui que eu peguei, gente, ficou um absurdo de caro. Vou mostrar pra vocês aqui agora, tá? Eu vou começar mostrando pra vocês esses macacão aqui que eu peguei pro Danielzinho, porque eu não posso ver nada pra ele, né, gente? Se eu ver, eu tenho que levar. Aí, como ele não tem nenhum desse estilo aqui, ó, desse modelinho, eu resolvi pegar 2. Peguei um tamanho P e um tamanho M. E, gente, eles quase não têm diferença, viu? É praticamente o mesmo tamanho. Aí eu peguei esse verde água aqui, ó, que ele vai usar logo no início, como ele vai nascer no calor, né? O bom, assim, é que ele é mais compridinho aqui na perna. Então, não vai ficar cavadinho, né? Igual o body. Mas olha, gente, que lindeza. E ele foi, ó, R$ 29,99, R$ 30, né? Gostei muito, achei um pouquinho caro, mas eu resolvi pegar mesmo assim. Porque eu gostei bastante do tecido, é super confortável. Aí eu peguei esse outro aqui, ó, do fundo do mar, tem a baleia, peixinho, né, estrela do mar. E, gente, pouquíssima diferença e ele é R$ 10 mais caro. Vocês acreditam? Fiquei indignada. Aí eu peguei esse daqui, ó, do mesmo modelinho desse, tá?
compridinho aqui assim. E ele, gente, ó, foi R$40, R$10 mais caro, só porque é o tamanho M. Aí pro Danielzinho eu peguei somente essas duas peças aqui, porque ele já tem bastante roupa, né, gente? Quem me acompanha aqui desde o início da gravidez, viu que eu tô sempre comprando roupinha pra ele, né? Então, já tem muita roupinha. Vocês vão ver na hora que eu for lavar as roupinhas dele, o tanto de roupa que ele tem, gente. Semana passada eu tava olhando as roupinhas dele ali, meu Deus. Graças a Deus, ele tem bastante roupinha, viu? Peguei também, gente, esse conjunto aqui, ó, de espátula. Olha que bonitinho. É do cachorrinho, tá vendo? E veio esse fuê aqui também, ó. E ele foi R$29,99, R$30. Aí vem a espátula e esse batedor. Aqui eu peguei dois paninhos de prato desse daqui, ó. Eles são atualhados, tá vendo? E eu não tinha nenhum desse modelinho. Aí eu peguei dois. E cada um foi R$10, R$9,99. Aí eu peguei somente dois, porque eu já tenho bastante, né? Eu peguei essa bandeja aqui também, gente, ó, pra mim colocar ali na pia. Quero tirar aquela outra ali, ó. E eu achei ela um pouquinho cara. Só que ela é de bambu, né? Então ela, assim, é bem melhor do que a outra. E ela foi, ó, R$69,99. R$70, né? Achei bem grandinha. E ela tem 36 centímetros assim, 15 centímetros de assim e 1,7 centímetros de altura, tá? Ó. Gostei bastante dela, tava precisando de uma bandeja aqui, só que eu achei ela bem carinha, viu, gente? Não achei barata, não. Peguei dois porta-travesseiro desse daqui, ó, nessa cor meio rosado, né? Um rosa meio queimado. E foi R$19,99. Não achei barato também, ó, porque só vem uma peça, né? Aí eu peguei duas, ó. Então aqui ficou R$40, somente essas duas aqui. Aí aqui tem uns paninhos que eu peguei pra colocar no armário. Esse daqui, ó, pra colocar no cantinho do café, que é aqueles pequenininhos que eu coloco, sabe, ó. Achei muito bonitinho, bem delicado, e foi, deixa eu ver aqui, R$5,99, R$6, aí eu peguei dois desse daqui. Peguei dois, e peguei um maior também, que eu posso usar tanto aqui na mesa, como caminho de mesa, ou também lá no armário, né, ele é bem grande. Ele é bem grandão, tá? É que ele tá dobrado ao meio aqui, mas ele é bem grandão. E eu peguei também, gente, esse kit aqui, ó, com três peneiras. Essa maior eu vou pegar pra mim. E essas outras duas aqui, ó, eu vou dar pra minha mãe, tá? E eu achei super barato nesse kit aqui com três peneiras. Eu paguei R$10, ó, R$9,99. Achei bem barato mesmo. Aí essa maior aqui eu vou pegar pra lavar o arroz. E essas duas eu vou dar pra minha mãe, porque eu já tenho, né, desse tamanho. E por último, gente, que eu peguei aqui, que foi, assim, o mais absurdo de caro, né? Mas eu tava precisando de uma panela de pressão a mais. Essa daqui da Brinox, ela é de cerâmica. E eu achei ela simplesmente linda, maravilhosa. E ela foi, ó, R$379,90. Eu achei bem carinha. Mas eu tava precisando, porque eu só tenho uma panela de pressão grande. E às vezes eu quero cozinhar feijão e cozinhar, tipo, uma carne de panela. Aí não dava certo. Porque eu só tenho uma panela grande, né? Aí eu tinha que ficar revisando. Ou então cozinhar o feijão mais cedo e depois cozinhar a carne. Aí eu peguei essa daqui pra mim, ó. Eu vou abrir aqui agora pra mostrar pra vocês certinho. Gente, olha como ela é linda. Tô apaixonada. Gostei bastante dessa cor dela aqui. Aqui em cima ela é assim, ó. Tá vendo? Gostei demais. Ela é desse modelinho aqui, ó. Tá vendo? De rodar. A tampa dela de baixo é assim, ó. Tem essa saída de ar. Aqui é a trava dela, tá vendo, ó? E por dentro ela é assim, gente. Olha que linda. Super linda. Eu amei demais. Aí aqui, ó, vem o manual dela, né? De como usar. E ela tem 4,2 litros, tá, gente? Aqui em casa, que é somente pra mim e pro Dani, tá excelente o tamanho dela. Eu acho que a minha outra também tem esse mesmo tamanho. E eu achei linda, gente. Olha que linda por dentro. O bom dela ser assim por dentro é que eu não preciso ficar dando brilho. Porque a outra, conforme a gente cozinha feijão, né, batata, fica tudo preta. Aí fica feia, né, e me dá agonia. Eu tenho que ficar dando brilho. E essa aqui não vai precisar, ó. Que excelente. Ela foi um pouquinho cara, como eu falei pra vocês, mas eu amei demais, viu, gente? Tava precisando de uma panela de pressão, porque ter uma panela só de pressão grande, né, gente, é muito ruim. O ideal é ter duas, então, ó, consegui comprar. Aí, conforme eu for usando ela, eu vou falando pra vocês o que eu tô achando, se eu tô gostando, tá? Lindonas, eu vim finalizar o vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. E não se esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo, beijos, fiquem com Deus!